Olha só se não é lindo, ó. Que livro mais lindo. A arte é uma prova de que toda segurança é uma ilusão. Bem-vindo ao mundo da Madame Xirx. Madame X é uma agente secreta atravessando o mundo, mudando de identidades, lutando por liberdade, trazendo luz a lugares escuros. Ela é uma instrutora de tcha-tcha-tcha, uma professora, uma líder de estado, uma dona de casa, uma equestria, não sei o que é isso, não. Uma prisioneira, uma estudante, uma mãe, uma professora, uma noiva, uma cantora de cabaré, uma santa, uma prostituta. Olha que lindo. Essa aqui é metalizado, ó. Que linda. Vou botar o celular aqui que é pra poder virar. Ah, essa aqui, ela é em papel. É transparente, tá vendo? Viram um, ficam dentro do outro. Que lindo. Interaça, Madonna. 61 anos. Like a Prayer, 30 anos. Essa música. Essa tem alto relevo, ó. Aqui dá pra sentir esse vermelho. Alto relevo. Os bastidores dela se maquiando. Bastidores. Mais bastidores. Ah, é ruim ficar. Tem um tripé, um negócio pra botar a câmera. Todos os álbuns dela, número 1 na Billboard. Ela tem 14 álbuns, de todos 10 foram primeiro lugar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quer dizer que são os mais vendidos. Essa aqui é uma capa alternativa do CD. Agora que o livro já tá no meio, dá pra passar sem ficar colocando o celular de lado. Tá acabando já. Que é os dançarinos da turnê. Aqui é a promoção do clipe. Que ela morre na balada. No clipe. Essa foto foi lá em Nova York. Que ela tirou. Olha os créditos da produção. Aqui é tipo que dá pra tirar. É as roupas da turnê. Dá pra tirar isso aqui, ó. E vira tipo boneco. Descola, tá vendo aquela descola ali, ó?
Mas vou de cola não, vou manter original. A escola aqui tem cartinhas dela. O que que tem escrito nas cartinhas? Aqui. Madame X ama você. Ai, aqui é tipo um. Ah, é pra mandar pra alguém, ó. Queria que você estivesse aqui na Madame X Tour. Pra mandar pra alguém. It's a beautiful life. Porque você está aqui. You are the one I crave. Você é a única que eu almejo. Mas não diga para ninguém. Eu sobrevivo, eu me reergo. Sobretudo. Lindo, adorei.